Olá, meu nome é Cláudio. Eu quero fazer um depoimento sobre o curso Autoindução do Coração da professora Fabiana. Um curso que você aprende uma técnica simples, mas muito poderosa para ser aplicada nos pacientes, nos familiares e até pessoas conhecidas. No curso também você vai aprender como atender online nessa época de pandemia. Eu já tive o prazer de fazer um curso pessoalmente com a professora Fabiana, e a professora Fabiana tem muito tempo de ensino e ela sabe como responder e como ensinar a todos os alunos. Você vai aprender muito, mesmo que você já conheça várias técnicas. Obrigado.